Hi, students, how are you? Oi, meus alunos, como vocês estão? I hope that you are fine, that you are great, that you are wonderful. Eu espero que vocês estejam bem, muito bem, e estejam maravilhosos. E vamos começar a nossa aula de hoje cantando, singing. Então vamos lá cantar a musiquinha de Hello, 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 how are you? Hello. Hello, hello, how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? E a musiquinha de bom dia, and a good morning song. Vamos cantar juntos? Good morning to you. Good morning to you. Good morning, my students. Good morning to you. Good morning to you. Good morning to you. Good morning, my teacher. Good morning to you. Yes. And the good afternoon song. E a musiquinha de boa tarde. Vamos cantar? Good afternoon to you. Good afternoon to you. Good afternoon, my students. Good afternoon to you. Good afternoon to you. Good afternoon to you. Good afternoon, my teacher. Good afternoon to you. Yes! Então vamos começar a nossa aula de hoje. Na nossa aula de hoje, nós vamos aprender sobre as refeições, né? Nós vamos aprender sobre o café da manhã, almoço, lanche, jantar. E nós vamos aprender alguns alimentos, algumas comidas que nós comemos ao longo dessas refeições durante o nosso dia, tá bom? Depois vocês vão realizar algumas atividades do livro de vocês e eu vou ajudar vocês com isso, tá bom? Então, nós vamos falar das meals, que são as refeições. A primeira refeição que nós vamos falar é o breakfast. Breakfast, que é o café da manhã, it's a breakfast. A próxima refeição que nós vamos falar é o lunch. Lunch, que é o almoço, não é o lanche da tarde, ok? É o almoço, it's a lunch. Temos também o dinner, dinner, que é o jantar, it's a dinner. E agora nós vamos falar de algumas frutas e algumas comidas que nós comemos geralmente no breakfast, né, no café da manhã. O primeiro que nós vamos falar, já tá aqui na tela, né, é o strawberry, strawberry, que é o morango, strawberry. Temos mais uma frutinha aqui, é a orange. Orange é a laranja. It's an orange. Orange é a laranja. A próxima frutinha é o kiwi, que a gente fala do mesmo jeitinho que fala em português mesmo, tá? É o kiwi. Temos também o juice. Juice, que é o suco, né? Que a gente pode fazer de alguma dessas outras frutinhas que nós aprendemos, né? Do morango, da laranja ou de outras frutinhas. Tá bom? Temos a Jan, Jan, que é a geleia. It's a Jan, é a geleia. O coffee, coffee é o café, coffee é o café. O tea é o chá, né? Você coloca um saquinho aqui dentro da água fervente e faz um tea, chá. It's a tea, é o chá. O milk, que é o leite, milk, it's a milk, é o leite. O sugar, que nós usamos para adoçar, né, o açúcar, que nós usamos para adoçar o leite, o café, o chá, né? It's a sugar, sugar é o açúcar. O cereal, que é o cereal, que é gostoso para comer com milk, cereal with milk, né, o cereal com leite, cereal. Temos o croissant, que é a mesma coisa que a gente fala em português, que é o croissant mesmo, tá?
A gente pode comer recheado de queijo, de presunto, de frango, tá bom? O bread, que é o pão, bread é o pão. O cheese é o queijo, cheese o queijo. A butter é a manteiga, butter, manteiga. Vamos corrigir o exercício no livro de vocês, na página 63, na página 63. Nós temos aqui uma cruzadinha, né, que vocês devem completar. Com o nome, né, das furnituras, né, dos móveis, e dos objetos domésticos, né, da casa. Então vamos lá. Número 1 aqui é o fridge, que é a geladeira, né? Número 2 é o cupboard, né, que são os armários. Número 3 é a wardrobe, né, que é o armário também. É aqui o cupboard é o armário de cozinha. E aqui o wardrobe é o armário do quarto, né? Vamos ver aqui. Número 4 é a lamp, né, que é a lâmpada ou o abajur. Número 5 é o wash basin, que é a pia do banheiro, né? Temos essa diferença entre as pias. Número 6, number 6, é o stove, que é o fogão. Number 7, né, número 7, é a bed, a cama. Number 8, número 8, é a armchair, né, que é a poltrona. Number 9, o número 9, é a chair, que é a cadeira. E o number 10, que é o número 10, é a table, que é a mesa. Na aula de hoje, vocês vão realizar a página 69, a página 69. E aí, primeiro nós vamos repetir o nome, né, de alguns alimentos que nós aprendemos na aula de hoje. Então vamos lá. Strawberry, o morango, né? Jana, geleia. Sugar, o açúcar. Juice, o suco. Coffee, o café. Croissant, né? Bread, o pão. Orange, a laranja. Kiwi, né, que é o kiwi mesmo. Milk, o leite. E cereal, que é o cereal, tá bom? E aí, vocês vão completar. What are the meals of the day? Quais são as refeições do dia? E aí, na aula de hoje, eu falei para vocês lá no vídeo quais é, tá? Aqui vocês, na segunda, na página 70, na página 70, vocês devem falar se é aquele alimento ou não. Se for aquele alimento, vocês vão escrever yes. E se não for, vocês vão escrever no, né? Que é sim e não, tá bom? Já em page 71, vocês vão completar aqui os nomezinhos de cada alimento, de acordo com as figurinhas que estão aqui. Vocês vão achar o nome dos alimentos. E depois vocês vão ligar o nome certo até o alimento correspondente, tá bom? Ah, it's time to say goodbye. Está na hora de dizer tchau, tchau. Mas antes, vamos cantar a musiquinha de goodbye. Então vamos lá, vocês lembram da musiquinha de goodbye? Então me ajudem com essa musiquinha, ok? Everybody say goodbye, say goodbye, say goodbye. Everybody say goodbye, goodbye teacher. Everybody say goodbye, say goodbye, say goodbye. Everybody say goodbye, goodbye teacher. Bye bye, my students. See you next class. I hope that you like this class. Tchau, tchau, meus alunos. Vejo vocês na próxima aula. Espero que vocês tenham gostado da aula de hoje. E até a próxima. Tchau, tchau.